Guardanapo de papel elegantes, edição de Natal. Deixe sua mesa linda. Use guardanapos grandes com as cores e o tema de Natal. Você encontra um mais bonito que o outro em lojas especializadas em festas. Mas você também pode usar os guardanapos grandes comuns, encontrados facilmente em mercados. Bastam ter a mesma proporção dos lados. Eis aqui o primeiro modelo. Escolha a parte do guardanapo que você quer que seja a principal e posicione ela para baixo. Eu escolhi essa aqui, olha só. Agora, dobre os dois lados formando um triângulo e aperte bem. Após dobrar, leve esta ponta até o meio do outro lado e aperte bem também. Volte para a posição que estava e dobre novamente os dois lados, apertando bem. Se você escolher o guardanapo de uma cor só, você não precisa se preocupar em qual posição se encontra o desenho para fazer a dobradura. Aperte bem, pois o outro lado já é a parte principal da nossa árvore de Natal. Encoste a ponta do outro lado e perceba como já está ficando a nossa árvore. Olha que legal! Vire para o outro lado para terminar de fazer a árvore. Calcule mais ou menos 3 dedos, dobre e marque bem. Preste atenção nesta parte, é só você formar triângulos dos dois lados com a ajuda das pontas dos dedos. E depois apertar bem para fixar. Esse guardanapo é sucesso garantido. Não tem como não gostar dele. Use e abuse da imaginação e faça guardanapos de árvores de Natal de várias cores. Nos guardanapos de árvores de cores lisas, você pode colocar algum detalhe para dar aquele charme especial. Vamos ao segundo modelo. Olha o brilho que tem esse guardanapo. A maioria dos guardanapos estampados tem dois lados, um lado liso e um lado estampado. Então, dobre o guardanapo de um modo que fique o lado estampado para dentro. O guardanapo tem 4 camadas. Eu escolhi essa aqui para ser a principal, pois ela é a mais bonita. Então, vire para a sua direção a camada que você escolheu e vá dobrando as outras camadas para cima, uma a uma, deixando um espaço entre elas. À medida que você for dobrando, vá apertando bem as camadas. O objetivo de fazer desta forma, virando o guardanapo, é para deixar as camadas estampadas em maior evidência. Depois vire e, ainda na posição de losango, dobre dos dois lados que você marcou as camadas e aperte bem. E eis aqui pronto o nosso segundo guardanapo. Esse guardanapo é perfeito para colocar os talheres. Olha como fica lindo! Você pode usar esse modelo para qualquer ocasião, é só mudar as cores dos guardanapos. Olha como fica lindo também com branco. Chegou o nosso terceiro e último modelo. Dessa vez vamos utilizar um guardanapo liso que tem a cor interna branca e a cor principal vermelha. Para esse modelo vou dar destaque à cor vermelha. Coloque a cor vermelha virada para baixo na posição losango e dobre ao meio. Aperte bem para marcar e depois pegue a ponta de cima e leve até o meio da parte de baixo. Aperte bem e depois volte com a ponta sempre apertando. Então, dobre ao meio e aperte bem. Dê uma virada, deixando a parte da dobradura aberta para cima. Nesse modelo, vamos formar um laço. Então, precisamos virar para um lado e para o outro as duas pontas. Aperte bem para fixar a marcação. Depois vire para o outro lado, ajeite e dobre ao meio para formar a parte do laço.
Para ajudar a formar o laço, vou usar uma argola para guardanapos. Existem vários modelos, um mais lindo que o outro. É só colocar e ajeitar bem. Olha que show! Agora veja só isso. Você pode também utilizar guardanapos de tecido de várias cores e usar argolas incríveis. Fiz esse modelo de Natal e mais outros dois modelos lindíssimos. Mostre para as pessoas que são especiais para você o quanto elas são especiais e dê um charme a mais à sua mesa. Gostou? Convido você a fazer parte desta família. Feliz Natal, um abençoado Ano Novo e até o próximo vídeo.